Dentro do projeto Estrela do Amanhã, do Senza, há oficinas de arte circense. Quem vai falar um pouco mais sobre isso é o técnico professor Carlos Farfán. Carlos, seja bem-vindo ao Se Joga. Eu quero saber como que começou a história do projeto. O projeto ele já existe há muitos anos, né? E a Arte Sense está aqui em torno de 8 anos que a Arte Sense faz parte do projeto Estrela do Amanhã. E entrou assim para somar, para poder acrescentar com apresentações diversas que a gente faz aqui na instituição. E são quantas crianças, Carlos? Em torno de 100, 120 crianças, né, dividido entre as modalidades que existem dentro do projeto Estrela do Amanhã. Na assistência a gente trabalha em torno de 50, 40 crianças. E quais são as modalidades? São divididas, não é isso? Sim, na Arte Sense a gente trabalha com a parte aérea, né, que é o local que a gente está fazendo entrevista aqui agora. Né, é uma das modalidades que a gente trabalha, que é a lira, né, são os arcos olímpicos. Aí dentro dos aéreos a gente coloca trapézio, lira, faixa aérea, milhares de aparelhos aéreos que a gente trabalha. Fala malabares, equilíbrio, perna de pau, acrobacias, e aí por aí vai. E existe idade para uma pessoa, até mesmo uma criança iniciar? Então, aqui no projeto, a idade para entrar no projeto é de 7 a 16 anos, né? Mas a arte sense em si, a gente não tem idade, né? A gente trabalha desde do 4 aninho ali até o idoso lá com 60, 70 anos. Então, a atividade física em si não tem essa idade, né? A gente sempre incentiva a praticar. Carlos, e qual é o objetivo desse projeto? Bom, o objetivo do projeto é... A gente trabalha com alunos de escola pública, né? Com crianças que estudam em escola pública. E o objetivo do projeto... É agregar valores, né, através do esporte, né, ensinar disciplina, regra, tudo que o esporte traz, a gente trabalha aqui. E aí, junto com isso, a gente faz apresentações, é uma forma também de incentivar eles a continuarem praticando, né, a gente faz os eventos que tem da escola. Todo final de ano a gente faz o encerramento do projeto, uma grande apresentação onde chama os pais, os parentes, né, as pessoas conhecidas, para poder eles também estarem conhecendo o que os filhos dele estão praticando aqui no projeto. E para quem gostaria aí de participar desse projeto, quais são os requisitos? Então, o requisito é ter força de vontade, né, e querer participar. Né, primeiro requisito. E aí chegar até aqui a escola Senza e procurar, né, a coordenação aqui para poder fazer a sua inscrição e aí participar. É simples. Estou agora com a Eloana e o Wellington, eles que são alunos e professores também desse projeto, né? O Wellington, me fala como que você começou aqui. Então, nós começamos há 8 anos atrás, no meu caso foi através da Eloana, no intuito de só conhecer a ginástica e a arte circense, onde eu continuei a praticar. E aqui é um incentivo muito grande, tanto na formação de caráter como de cidadãos, onde fomos aproveitados, no caso recebemos bolsa, além de sermos atletas, nós auxiliamos na escolinha, ajudando o professor Carlos nas aulas de arte circense, e assim conseguimos bolsa na faculdade, estamos no nosso último período, já estamos em reta final, então sim, estamos como professores também. É um projeto muito bacana, onde proporciona qualidade de vida, além de superação, e sendo que é como uma forma de não deixarem crianças desocupadas, assim como nós que estudávamos não num período integral, era só na parte da tarde, então nós viemos treinar na parte da manhã. Então, de certa forma, educar também
pelo esporte, não deixar que aprendam coisas erradas na rua. Ou seja, o esporte também, ele ensina, né? Sim. É disciplina, respeito, e acho que é base para formar um cidadão de bem. De bem, é isso aí. Agora me conta, e você, como foi a sua primeira experiência aqui? Então, inicialmente eu não gostava de praticar esportes, eu não gostava. Aí eu conheci o Projeto Estrela do Amanhã, através da ginástica, eu conheci a arte circense e foi onde eu me apaixonei e não saí até hoje. E como que é o seu dia a dia, sua rotina? Porque além do esporte, né, ele requer o quê? Muito condicionamento físico, né? Sim, nossos treinamentos são bem pesados, a gente treina mais ou menos umas 3 horas por dia, não é isso, Wellington? E é isso, a gente tem que se esforçar bastante para no final acontecer tudo direitinho e é isso, mostrar para todo mundo o que a gente sabe fazer de melhor, é maravilhoso. Me fala como que o projeto mudou a sua vida. Nossa, mudou completamente. Foi como o Wellington disse, através do projeto da Arte Circense, nós fomos aproveitados e ganhamos a bolsa para a faculdade. Estamos no último período e é isso. A gente atua também, né? Nós atuamos como professores, futuros professores. Agora eu quero saber, você não dá medo de subir, não? É muito alto. É, dá um pouquinho, mas a gente já está acostumado, né? É muito treino para se acostumar e seguir em frente. É isso aí, galera. Agora eu quero pedir uma ajuda de vocês. Eu quero me jogar, hein? Vambora? Vambora. Então, vambora. Se joga com a gente.